Oi, galera, muito bom dia! Estamos chegando aqui para a apresentação da nossa resenha esportiva, a última do ano de 2020, 2020 que já está indo embora. E a gente hoje vai definir, se despedir de 2020 e abrir as mãos para receber o ano 2021 que está batendo a porta. Está faltando apenas alguns minutos, algumas horas, né? Algumas horas aí, mas 12 horas e meia para que o ano 2021 chegue. E assim, meus amigos, com a bênção de nosso Senhor Jesus Cristo, Deus no comando, eu sou Assis Araújo, e a partir de agora começa aqui a nossa resenha esportiva, na nossa folha do Amador, aqui na nossa página do Facebook. Eu daqui, vocês daí, está no ar a nossa resenha esportiva de hoje. Meus amigos, o ano de 2020 está indo embora, um ano que eu tenho certeza que para muitos ninguém quer nem lembrar das coisas que aconteceram, um ano que foi muito delicado com as coisas que aconteceram. Muitas mortes, muitas perdas também, principalmente para o lado do trabalhador, para algumas famílias também que perderam seus entes queridos, pela qual a gente fica solidário com todas as famílias, por tudo que aconteceu nesse momento de tristeza, na perda dos seus entes queridos, exatamente no ano. Festividade em final de ano fica meio complicado até a gente comemorar por causa dessas coisas que aconteceram em 2020. Meu amigo Arlan Brandão, um grande abraço. Muito obrigado aí pela sua audiência. Então a gente se despede do ano 2020 de uma forma meio melancólica também, né? E a gente torce para que o ano 2021 venha com muita força, com muita paz, com muita tranquilidade. Nós aqui da equipe de esporte, dos nossos canais de informações aqui comandado por mim mesmo, Assis Araújo, desejamos a todos vocês um feliz ano novo, com muita paz, com muita tranquilidade, com muita alegria, com muita saúde. Que Deus abençoe a todos vocês, que os projetos de vocês que não conseguiram ser realizados em 2020, que 2021 seja realizado. Não vamos pensar que 2021 vem com tantos. Não, não vamos pensar nisso. Como também não vamos pensar que 2020 está deixando muitos problemas. Não, não vamos colocar isso na nossa cabeça. Vamos apenas pensar que se despedir de 2020 da forma como ele veio, como ele também está indo, e pedir que Deus nos abençoe para o ano 2021, que ele venha com muita paz, com muita tranquilidade. Para todos nós que fazemos esporte, que fazemos cultura, que fazemos outro tipo de atividades, para os profissionais da área de saúde, que Deus abençoe a todos eles, os médicos, enfermeiros, todos que estão envolvidos, também às autoridades também que estão vindo aí, que Deus abençoe e proteja a todos eles, que eles venham com ideias, que eles venham com propósito de grandes projetos humanos para o povo nesse ano de 2021. Meu amigo Vitório Pessoa, um grande abraço. Precisava até bem conversar com você, viu, meu nobre? Eu vou entrar no privado daqui a pouco com você, a gente vai bater um papinho. Bacana? Pois bem, meus amigos, de tudo isso aí, a gente só tem a desejar que o ano 2020 está indo embora, que ele vá, e que 2021 venha com tudo isso que eu falei dentro dos nossos propósitos de que seja um ano bom, um ano cheio de prosperidade, de tranquilidade. É o que a gente espera, né? É que a gente saiba nesse final de ano ainda, galera, olha, que vocês saibam até comemorar a saída e a entrada do 2021 também com muita moderação aí, obedecendo os critérios que as autoridades estão dizendo, estão todo dia falando. Vamos tentar evitar essas coisas, viu? Meu amigo Wallace Diniz, um grande abraço. Sempre pedir que as coisas sejam boas, que a gente faça aquilo que tem que ser feito. Vamos seguir os procedimentos, os protocolos médicos, vamos evitar as aglomerações, principalmente neste final de ano. Olha só o distanciamento que sempre se pede para evitar. A saúde que temos, ela precisa ser conservada para o ano 2021 com muita força, com muita paz e com muita tranquilidade. Viu, galera? Então é isso aí que a gente pede. Eu também peço para que a gente também possa se cuidar. Porque quando a gente se cuida, automaticamente a gente cuida de quem a gente ama. Meu amigo Francisco José, grande presidente, grande trabalho aí que realizou no departamento aí da Vila Sarney, né? Mas, meu amigo, eu comecei a fazer ontem, inclusive vai falar no rádio, a tabela dos campeões, os grandes campeões desse ano de 2020. Eu queria que também que vocês me dessem aí uma força, que você me mandasse aí nos bairros de vocês quem foi o campeão, tá? Na modalidade master, na modalidade principal. Vitória Pessoa está me dando aqui um recado que ele diz o seguinte: Bom dia a todos os participantes, que Deus derrame sobre todas as famílias, bênção
e muita saúde. Paz e prosperidade para 21. Valeu, meu querido. Muito obrigado aí pelas suas palavras e desejando sempre a todos nós, né, um feliz ano novo com muita paz e com muitas prosperidades. Então, galera, ó, se vocês puderem me enviar aqui pelo nosso WhatsApp 989-8228-0934, os campeões dos bairros, eu ficaria muito contente para a gente divulgar aqui, para a gente ficar divulgando até durante o mês de janeiro todinho, que vai ser a nossa retrospectiva. Porque o ano 2020, eu estou com muita matéria e ela não vai dar para fazer em um dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias. Como hoje termina o ano 2020, aí eu vou começar a partir da semana que vem, já do dia 4 em diante, a gente vai dar uma retrospectiva. Nós vamos voltar no tempo desde janeiro de 2020 até hoje, 31, e vamos refletir sobre. Aqui nós vamos divulgar no nosso blog, no nosso site, as grandes matérias, as grandes entrevistas, os grandes momentos e falar dos grandes campeões. Aí eu queria que vocês também me dessem uma forçazinha aí, para que me dissesse quem foi o campeão do bairro, quem foi o campeão aí da Vila dos Frades, quem foi campeão do Coroadinho, quem foi campeão lá da Alemanha, quem foi campeão da Vila Sarney, quem foi campeão da Vila São Luís, quem foi campeão da Vila Luizão, quem foi campeão da Cidade Operária, da Cidade Olímpica, da Santa Clara, da Matinha, da Raposa, da Pirâmide, enfim, de todos esses lugares de São Luís do Maranhão, onde quer que esteja, lá de Maracassumé também, claro, Maracassumé, que eu divulguei também lá do campeonato, o começo até o final. Divulgar quem foi os campeões de Maracassumé, aí da Copa Interbairro, aí da Copa dos Campeões da Interbairro, enfim, de todos os campeonatos. Se vocês puderem me dizer, eu ficaria muito grato. Agora, os campeões que eu já tenho aqui em mãos são, ó, vamos começar. O Master City foi o grande campeão do campeonato de Master lá da Matinha, comandado aí pelo grande Jamil da Abreu. O Palmeiras foi o grande campeão no campeonato especial lá da Aurora, meu amigo João Romário, um grande abraço. O time do Resenha foi o grande campeão do campeonato especial aí da 27ª Copa Interbairro. Grande Vanilton, um grande abraço. O MAC foi o grande campeão lá de Maracassumé. Um grande abraço aí para o Moisael, para o Ivanilson e também para o Magrão. Todos vocês, galera, um grande abraço. A Ponte Preta foi o grande campeão do Master. Do Master. São Francisco está dizendo aqui o seguinte: bom dia, meu amigo, bom dia, meu nobre companheiro, parabéns pelo programa. O campeão de 2020 lá da Vila Sarney, o americano, no quarentão e no principal. Ah, bacana, americano, americano no americano no campeonato de Master, que é o quarentão, ao Master. E lá da Vila Sarney. Muito bem, valeu, galera. Olha, valeu, São Francisco. Então tá aí, mais um campeão. Meu amigo Erlon Costa, um grande abraço. Esse aí também é uma grande fera, né? É, grande Erlon. Uma grande figura. Uma figura grande e respeitada aí no mundo do futebol. Parabéns, feliz ano novo pra você. Também pra você, meu nobre companheiro Francisco. Valeu, muito obrigado. Vou colocar aqui sempre na agenda essa galera toda. Então, Erlon, um grande abraço pra você. Feliz ano novo 2021. Que Deus abençoe você, toda a tua família, todos os teus amigos. Que Ele abençoe também os teus projetos para o ano 2021. Daquilo que não foi realizado em 2020, que em 2021 com certeza seja realizado. Parabéns por essa grande figura, Erlon Costa Maciel. Grande abraço para você e toda essa turma que faz o nosso esporte. Então, galera, então tá aí, vamos começar aqui. Então, o americano. Bicampeão, o americano foi bicampeão no especial aí da Vila Sarney e também campeão do Master. Rapaz, o americano fez a festa realmente neste final de semana aí na Vila Sarney. Miranda do Norte, um grande abraço a toda essa moçada em Miranda do Norte e também no bairro da Santa Cruz, o Cleiton Jorge, um grande abraço a todos vocês. Tá aí, ó. Real da Vila, o grande campeão lá na Vila Luizão, foi o campeonato especial. E ele fez essa história, porque pela primeira vez, novo dentro do departamento, derrubou poderosas equipes como a Desportiva, uma das maiores equipes da Vila Luizão, derrubou o Alcatrão, derrubou o Internacional, derrubou mais os Galácticos, né? Olha, os Galácticos é um timaço, viu? Aí também como o desportivo ali do Olho d'Água, do meu amigo grande Eduardo, do Olávio, toda essa turma aí que faz a equipe
da equipe da Desportiva. Um grande abraço a todos vocês. Para este ano, com certeza, de 2021, deve vir com força total, né? Muito bem, galera. Então tá aí. Vamos lá. O Democrata foi o grande campeão lá no Mastro da Vila São Luís. Olha, parabéns ao Democrata. Meu amigo Enoque fez grande lateral, fazendo presença lá, né? Isso, lá na Vila São Luís. É, o time também da Rua Coração de Jesus foi o grande campeão lá no João de Deus. Olha, bacana, parabéns a todos vocês. Lá no estádio, lá no estádio Gaiolão. Grande abraço aí a toda essa moçada aí que faz o futebol, né? É, meu amigo Silvio Lavras, um grande abraço, valeu, muito obrigado aí pela sua audiência. Ao Vitório Pessoa, mais uma vez, sempre aqui prestigiando. Em Miranda do Norte, Santa Cruz e Buscarest, né? Santa Cruz campeão, vou botar logo aqui, ó. Santa Cruz, bem, Miranda do Norte, muito bem, Miranda do Norte. Olha, ele venceu por 1-0 o Bucareste, né? 1-0 o Bucareste, ó, valeu, ó. Olha aí, tá vendo? Mais um campeão. A equipe do Santa Cruz, em Miranda do Norte, foi o grande campeão. Com certeza fez a festa lá em Miranda do Norte. Venceu a equipe do Bucareste por 1-0 e sagrou-se campeão. Então tá todo mundo de parabéns. É, valeu, meu querido Elon, também. Obrigado. E sempre vão estar juntos, né, meu? Você é um grande cara. E como eu ando no mundo do esporte, a gente vai se encontrar, né? Você não vai me encontrar. Quem vai te encontrar vai ser eu, porque é eu que ando, né? Que aonde eu tô, o Elo tá jogando, ou um outro grande atleta também, a gente se encontra. Até mais fácil você encontrar ele do que ele me encontrar, né? É isso aí. Valeu. Então, um grande abraço. Valeu. Um feliz ano novo para todos vocês, né? Meu amigo Silvio Castro, Silvio Lavras, né? Ah, Lavras. Um grande abraço a todos vocês. Então, tá, gente. Mais um campeão. O americano. Também o campeonato de Master lá da Vila São Luís, bicampeão no principal, e a equipe do Santa Cruz, em Miranda do Norte, sagrou-se campeão ao vencer por 1-0 a equipe do Bucareste. Opa, valeu, Vitório Pessoa, um grande abraço. Mas está vindo aí já grandes finais. Ah, tem também o Juventus. É, o Juventus foi o campeão do especial lá no quebra-pote. Ah, tá, quebra-pote. Foi o campeão. Valeu, galera do Quebra-Pote. Um grande abraço. O Juventus aí também levantou a taça de campeão lá do Quebra-Pote. Para todos vocês aí, um grande abraço. Muito obrigado pela audiência. Então, mais uma vez, vou só repetir os campeões que eu tenho aqui em mãos. O Master City, um grande abraço, meu amigo Edilson, que pertence à equipe, o do Master lá na Matinha, Palmeiras, lá na, no especial da Aurora, foi o grande campeão. Teve lá Reinan Almeida, Juan e muitas feras aí do time do Palmeiras. Time do Resenha venceu a 20ª Copa Interbairro, grande campeão. Quem estava lá? Galo, uma das maiores forças do futebol, um craque, um gênio. Sempre consegue fazer aí, é o que sempre controla, vamos dizer assim, determina, faz com que os atletas do time que ele joga sempre vão para o campeonato. O Mbacke foi o campeão lá do Amador também, lá em Maracassumé. O time da Ponte Preta, Master, venceu o campeonato lá da Vila Esperança. Grande abraço ao Magão Portuga. Um grande abraço. O Anderson aí do Tibiri. Um grande abraço. Valeu. Olha, lembrando que hoje tem no Tibiri, ó. Hoje lá no Tibiri, galera, olha só. Um convite aí para todos vocês. É, lá no Tibiri tem hoje Sampaio e Mota, às 16 horas. É a festa de confraternização ali do bairro do Tibiri. E eu tenho certeza absoluta que tá juntando toda a galera lá do Tibiri e adjacência para tão prestigiar aí esse campeonato amistoso aí, comandado aí pelo Anderson, né? E lá vai ter, vocês vão olhar lá no time do Sampaio, esse campeão chamado Reinan Almeida, que fez a grande diferença no time do Palmeiras. No time do Palmeiras, grande campeão. E se eu não me engano, ele tava no, campi, no campeonato, no time do Americano, que foi o grande campeão também, né? Isso, olha, ele também carrega a estrela de campeão, né? Pô, muito bem. Então é hoje, galera, às 16 horas, no estádio 15 de novembro, não é isso, meu companheiro Anderson? 15 de novembro, lá no Tibiri, a festa vai começar a partir das 15h30. A galera toda vai estar chegando e vai acompanhar. Raí, repórter, um grande abraço, meu querido. Esse é mais um repórter aí, sempre também prestigiando a nossa resenha esportiva. Então hoje, no campo do Tibiri. No campo do 15 de novembro, lá no Tibiri,
Moto e Sampaio. Sampaio Moto vão fazer a grande festa de confraternização, fechando aí o ano 2020 no futebol amador ali daquela região. Grande abraço ao Anderson, que está também na coordenação aí desse jogaço de bola. Tô de Maranhão, um grande abraço, meu querido. Valeu, obrigado aí pela sua audiência. Quero dizer para você aí um feliz ano novo para você e toda a tua família. Olha, o Elo tá me dizendo aqui, final do Master no São Cristóvão, Lotus e Resenha. Vou logo colocar aqui, talvez eu vou estar nesse jogo. Lotus e Resenha vai ser no dia 9 de janeiro, no dia 9 de janeiro de 2021, é o Campeonato de Master do São Cristóvão. Olha, muito bem. Master do São Cristóvão. É isso aí. Então, galera, mais um campeão que deve sair no dia 9 do São Cristóvão. É, isso, no tempo do 15, é isso aí. Então, tem Lotus e Resenha do bairro de Fátima. Rapaz, falar em bairro de Fátima, o começo do ano teve o cinquentão, né? Que começou lá, mas não parou. Ah, Miranda do Norte, um grande abraço para toda essa galera do Miranda, em Miranda do Norte. O time do Santa Cruz foi o grande campeão, fez a festa lá com certeza e abrilhantou com um futebol bonito. E levantar a taça de campeão aí lá em Miranda do Norte. Um grande abraço a todos vocês, meu amigo Vitório Pessoa, um grande abraço, sempre esteve lá. Juventus lá do Quebra-Porte, um grande abraço a todos vocês que conquistaram o título. E Lotus e Resenha do bairro de Fátima. Erlon vai estar lá jogando. Qual é o time do meu amigo Erlon? Ele vai me dizer depois. Vai estar nesse time. E vai então essa grande final, Lotus e Resenha do bairro de Fátima. Valeu, um grande abraço aí a todos vocês do Resenha e também do Lotus. Vai ser no dia 9 de janeiro. 9 de janeiro, essa grande final. Juventus, Lotus e Resenha do bairro de Fátima vão fazer o campeonato lá do Master. Mais uma vez, galera, hoje, às 16 horas, lá no campo do 15 de novembro. Olha, galera, vamos lá, vamos dar uma chegadinha lá para acompanhar, prestigiar esse evento. Os torcedores motenses e os torcedores bolivianos para estar lá, para dar essa força, mostrar aí o tão quanto a Bolívia querida e o Motoclube de São Luís é amado por vocês. Vamos fazer essa festa, vamos lá! Vamos lá no estádio 15 de novembro, é hoje, viu? Lá no Tibiri, é hoje, viu, galera? É hoje lá e vamos estar. Não vai dar para mim ir, lamentavelmente, eu não vou poder ir porque eu tenho um compromisso hoje, exatamente nesse horário das 12 até as 22 horas, eu vou estar em outros eventos. Que eu não vou poder ir, mas eventos às vezes até que. Olha, eu fui convidado aí praticamente uma maioria dos eventos por onde eu estou divulgando, as pessoas sempre cumprimentando para a gente ir, mas não deu para mim ir. Fala em evento. Domingo passado, lá no Estádio Moreirão, Vasco e Flamengo fizeram uma confraternização. Meu amigo Zenóbio estava lá, inclusive, por coincidência, eu cheguei até lá, né, lá no Santo Antônio, que eu fui conversar com meu amigo Zé Grandão. E na oportunidade estava acontecendo o jogo, lá no estádio Moreirão. Vasco e Flamengo. E parece que deu empate lá, se eu não me engano. Não foi, Zenobi? Deu empate. Porque quando eu estava lá, o Vasco marcou um gol. Minutos depois, o Flamengo marcou o outro gol. E aí estava empate. Quando eu saí, não vi mais gol, já tinha terminado também. Eu não sei se ficou realmente no placar de 1-1, né? Mas é isso aí. Meu amigo Tony Maranhão, um grande abraço, valeu, muito obrigado aí pela sua audiência. Tony Maranhão, que é também, com certeza, lá de Miranda do Norte. Um grande abraço a toda essa galera de Miranda do Norte. Valeu, muito obrigado aí pela grande audiência. E a Miranda do Norte, uma cidade por onde eu passei, né? Então, eu tive no ano, foi lá pelo 2017. Pô, 2017 eu dei uma passada lá em Miranda do Norte. Mas só que naquela época eu não fui ver futebol. Nessa época aí, era a questão da literatura de cordel. Com os poetas nordestinos, aquele que faz aqueles versos rimados, né? Que tem aí uma imensidão de poetas que fazem essa arte. Então eu estava lá naquela época, e então fazendo até uma matéria sobre a literatura de cordel mesmo, exatamente, com alguns poetas locais, não, que lá não tinha, com os poetas que estavam de passagem por lá e que na época faziam grandes apresentações. E lá eu inclusive até levei vários cordéis de grandes poetas nordestino, saudoso Manuel Almeida, né? Olha, grandes histórias. História essa que até destacava como
A briga de dois matutos por causa de um jumento. Essa história, quando você lê ela, e quando eu li aquela história lá, a galera lá, caía na gargalhada toda dessa peleja entre a briga de dois matutos brigando por causa de um jumento. Né? Rapaz, foi muito engraçado. Depois tinha a chegada de Lampião no inferno, a chegada de Lampião no céu. É, muitas histórias boas ali de romance desses grandes poetas nordestinos que faz toda a história registrada. Já tá tendo até uma novela aí agora, tá tendo uma novela que tá tendo uma cordelista, né? Tá tendo um cordelista, muito bom. Quem quiser conhecer um pouquinho o que é o cordel, vai lá. Talvez eu deva fazer em breve aí um programa sobre literatura de cordel aqui no nosso espaço BFM para falar dos grandes poetas nordestinos. Aqueles também, apesar do grande conhecimento deles, eles também fazia e faz aí a história contada, né? Você dá um tema para ele e o cara se desenvolve lá contando tudo rimado. Muito bom. Vocês aí, alguém de vocês é poeta para contar uma história rimada? Olha lá, hein? Bacana. A gente está aqui para descobrir esses valores também. Bom, meus amigos, eu falei dos campeões, né? Agora vamos aqui, ó. Hoje também. É isso mesmo, hoje, dia 31, jogo de confraternização. Sampaio Moto. Moto Sampaio ali no campo do 15 do 15 de novembro, ali no Tibiri, campo do 15. Participação aí de grandes atletas, o Reinaldo Almeida vai fazer parte. Vamos conhecer lá essa grande figura. O Anderson aí que está comandando, que está organizando aí para que tudo dê certo e vai dar. Vocês vão acompanhar. E eu convoco toda a torcida boliviana, toda a torcida botense para hoje, às 16 horas aí, para quem não tem ainda um compromisso firmado, que vai prestigiar esse jogo aí, esse jogaço de bola entre Sampaio e Moto aí, para vocês relembrarem aí o show de bola das maiores torcidas aqui do estado do Maranhão. Moto Sampaio, Sampaio Moto. Então é hoje, dia 31. Bom, no Santo Antônio, ontem teve um jogo entre Santa Luzia e Veterano, fechando o segundo turno do campeonato especial. Eu não sei o resultado ainda. Meu amigo Santana deve estar me dando daqui a pouco. E como eu vou ter o programa às 3h30 hoje de esporte, eu vou falar lá sobre esse resultado e saber como ficou, então, realmente definido aí as quartas de final, a semifinal do campeonato especial, que é promovido aí pelo Departamento de Esporte Amador lá do Bairro de Santo Antônio, na coordenação do presidente Santana. Meu amigo Zé Grandão, um grande abraço, valeu, muito obrigado pela sua audiência. Zé Grandão aí, que é o presidente do time do veterano. E o Jabuti, alô Jabuti, alô Jabota, o Jabuti é presidente do time do River Plate, que por sua vez ele é irmão do Zé Grandão, e que está na final também, hein? Ah, aliás, está na semifinal. Não, está na semifinal, sim. Está na semifinal e do primeiro turno. Do primeiro turno do campeonato. Do campeonato de futebol especial promovido aí pelo Departamento de Esporte Amador do bairro do Santo Antônio, né? Ó, na Vila São Luís também vai ter já as quartas de final. Vai ser dia 10, isso, vai ser dia 10. Vai ser dia 10, e bacana. Dia 10. Dia 10 de 2021. Vai começar aí as quartas de final do lado especial aí da Vila São Luís. Aliás, eu quero até confirmar se é realmente essa data. Se é, tá? Porque o ano de 2020 já está terminando. Talvez, quem sabe, vai ser no dia 3, que ele quer terminar ainda rápido, já terminou o marcha de lá. Então, meu amigo José Carlos, daqui a pouco a gente conversa também para saber qual a data exata de quando vai ser essas quartas de final. Onde tem 10 amigos e deu 8 às 10 horas, às 14 horas tem Magnífica Narini e às 16 horas tem G1 Futebol Clube R11. São os jogos que vão aí das quartas de final do campeonato lá da Vila São Luís, que é promovido pelo Departamento de Esporte, onde tem a coordenação aí do presidente José Carlos. Um grande abraço a toda essa galera da Vila São Luís, né? Muito bem. Na Vila Esperança, vai ter também já, começando dia 10 aí, as oitavas de final. Meu amigo Dilson, o popular careca, um grande abraço. E o Dilson também lá da Vila Esperança, lá do Alto da Esperança. Um grande abraço, Dilson. Dilson também que comandou lá o campeonato no ano passado, ali do departamento, que era lá da Associação dos Moradores, lá do Alto da Esperança, né? E concluiu bacana,
Mas que esse ano, por questão aí de saúde, essa questão da pandemia, não foi realizado lá o campeonato, nem torneio, nem nada este ano. Jonathan Pereira, um grande abraço, valeu, meu querido. Esse aí é um grande árbitro, inclusive está sempre, eu acredito que ele está mais dando assistência e apitando também, eu também acredito que é o campeonato lá de futebol de rua, lá do João de Deus, que com certeza foi nota 10 apresentações de arbitragem, que teve aí o Jonathan Pereira, que ele sempre está me mandando aqui os resultados de lá, e com chave de ouro fechou lá o campeonato, e o grande campeão lá foi a Rua Coração de Jesus. O time da Rua Coração de Jesus foi o grande campeão lá do João de Deus. Um grande abraço a toda essa galera do João de Deus e todas as equipes que participaram, como também a equipe de arbitragem, aí na frente aí o nobre companheiro Jonathan Pereira. Um grande abraço, valeu, boa sorte para esse ano 2021 e feliz 2021, que 2020 está indo embora, a gente se despede dele e agora vem aí 2021 e a gente então vai torcer para que tudo dê certo, ok? Bom, eu estava falando aqui do campeonato lá da Vila Esperança, que é as oitavas de final, o jogo de ida e tem também o jogo de volta. O jogo de ida começa dia 10. É, dia 10 de janeiro, no Campo do Verdão. Todos os jogos são lá. Às 14 horas tem Verdão GDR. Às 16 horas, X-Video de Maracanãzinho. No dia 17, às 10 horas tem o Watford Pitu. Às 14 horas, 21 Futebol Clube e Proames. E às 16 horas tem TMA e PSG. No dia 24 de janeiro, às 10 horas, Arsenal e Vec. Às 14 horas, Cesário Internacional. Às 16 horas tem Ponte Preta e Unidos. Esse aí é o jogo de ida das oitavas de final do campeonato de futebol lá, a Copa União, lá da Vila Esperança. É, depois eu vou falar sobre o jogo de volta. Primeiramente, claro, vamos ver o que é que vai acontecer no jogo de ida. O campeonato Cinquentão, o Weber Moreira, um grande abraço. Olha, já ia falar do Cinquentão da Cidade Operária. Meu amigo Weber, o Weber Moreira, um grande abraço. Ó. Vai ter no dia 10 a semifinal do campeonato lá da Cidade Operária, o Cinquentão. O primeiro jogo tem Beira-Mar e Dinos. O segundo jogo, Globo Azul e MAC. Jogaço de bola. Ó, pela lógica, na minha opinião, pela lógica, Beira-Mar e Dinos deve dar Beira-Mar. Feliz ano novo para você e familiares, meu. Grande amigo Assis Araújo, tudo de bom para você também, meu querido. Para você e toda a tua família, um feliz ano de 2021. Então, olha só, Beira-Mar e Dinos fazem o primeiro jogo. Quem vai passar para a final? Beira-Mar ou Dinos? Olha, pelo que eu acompanhei, o que eu acompanhei toda a competição, toda essa primeira fase, eu acredito que vai dar Beira-Mar. Tem surpresa? Tem. O Dinos pode se recuperar, mas o Beira-Mar tá cotado. Esse tá cotado. Eu acredito que vai dar Beira-Mar. Já no segundo jogo, já no segundo jogo, Globo Azul e MAC, quem vai dar? Pela lógica, para mim, vai dar o Globo Azul, porque o Globo Azul fez a melhor campanha, melhor pontuação, melhor colocação, invicto, 100% de aproveitamento. Então, pela lógica, tá o Globo Azul. Mas por outro lado, o time do Maranhão, que capengou em alguns jogos, mas que chegou na final, e tem em seu elenco o grande artilheiro da competição. Olha, vai ser Dinos, né? Vai ser Dinos e MAC na final. Ó, rapaz, não. Semifinal. É semifinal. A semifinal. A semifinal, Beira-Mar e Dinos e Globo Azul e MAC. Essa é a semifinal. Então, como eu falei, Globo Azul e MAC. O Globo Azul fez a melhor campanha, 100% de aproveitamento. Já o Maranhão tem o principal artilheiro da competição disparado. E o Maranhão mesmo está pegando, mas tem em seu elenco grandes craques. Pode fazer a grande diferença. Mas eu vou dar o palpite de ser o Globo Azul na final. Eu vou dar esse palpite. Mas o Macão, como eu estou dizendo, vem aí com força total. Vem com seu principal artilheiro, Carecone, o grande artilheiro do campeonato e o resto do seu elenco todinho com grandes craques e que pode fazer a diferença. Agora, meu amigo Jonathan, Dinos e MAC, futebol tem dessa surpresa mesmo. Mas vamos ver. Meus amigos, chegamos ao final da nossa edição de hoje. Eu quero desejar a todos vocês um feliz ano novo.
Que 2021 venha com força total. Parabéns aos aniversariantes de hoje também, né? É, parabéns, parabéns para você nesta data, querido. Parabéns a todos os aniversariantes desta data de hoje, dia 31 de dezembro de 2020. Então, tudo de bom para vocês. 2021 que está chegando aí, daqui a algumas horas, a gente espera de braços abertos que venham com muita paz, com muita tranquilidade, com muita saúde, com muita força e que possa os governadores, governadores, prefeitos, vereadores que foram eleitos, que nesse ano de 2020 que olhe para o povo com mais humanidade também, tá? E galera, vamos se cuidar, viu? Vamos se cuidar, vamos seguir os protocolos médicos. É, continua dizendo, né? Eu vou gravar isso aí teu, viu, Jonathan? Dinos e Mike, quero ver se você é bom de palpite. Mas é isso aí, boa sorte também. Então, galera, é isso aí, viu? Então, que Deus abençoe a cada um de vocês, a família de vocês, os amigos de vocês. E a gente, então, eu fico por aqui, eu volto às 13h30 com mais esporte. E às 18h30, fechando o ano 2020. A gente se despedindo também dele. Me despeço também do ano 2020 por aqui. Que o ano 2020, graças a Deus, para toda a minha família, para todos os meus amigos, para todas aquelas pessoas que eu sempre conheço, tudo de bom e que a gente possa em 2021 fazer coisa muito melhor. Que vá 2020 e vá com Deus. E a gente fica por aqui. Então, meus amigos, a vocês aí, um bom dia, um bom almoço. Eu também vou ficando. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Valeu, um grande abraço e até agora, só no outro ano. Só no outro ano. Tá, valeu, galera.